cobertura desta grande final. O clima é de muita expectativa aqui no estádio. As torcidas estão presentes e a festa nas arquibancadas é muito bonita. A gente acredita em um grande jogo, muito disputado, entre os dois times que têm muita qualidade. Seja quem for o vencedor, a taça de campeão vai estar em muito boas mãos. Que só um pode levantar a taça, porque foram os dois times que mostraram um grande futebol ao longo da competição. E quem será o campeão, Mauro? Milton, quem sou eu para prever o vencedor? Bom, eu sou Mauro Betti, mas a questão é o seguinte: a gente pode analisar técnica, tática, formação, estatística e tal, mas hoje está cada vez tudo mais igual, tudo cada vez mais equilibrado. Difícil você dizer quem vai vencer. Só sei que você que vai acompanhar com a gente vai vencer, porque o jogo promete ser muito bom. Tem muita coisa em jogo hoje, a partida é decisiva, não dá para bobear. Mas também não pode ficar só lá atrás na casinha morrendo de medo do adversário. Espero um jogo nervoso, mas também muito importante, muito gostoso de assistir. O Luiz Henrique. Rubens. Ficou só no quase. Teve que devolver a bola. Gregory. Almada. Ele já ia entrar com bola e tudo. Se a bola tivesse passado, seria uma grande chance. Dá para dizer que ele teve azar, né? Teve visão do jogo, mas faltou acertar o passe. Esse foi o primeiro chute ao gol. Como dizem por aí, essa é uma aula de contra-golpe, um contra-ataque de Almanac. Fausto Vera. Bruno Fuchs. Este é Otávio. O lançamento. Tomou a bola na hora certa. Teles. Marlon Freitas. A metida de bola pela direita. Passou driblando pela marcação. Bola lançada para o ataque. Estão usando e abusando dos passes. Essa aí foi falta. Tinha gente comemorando o gol de falta, mas o goleirão estava lá. Uma bola muito difícil, uma grande defesa do goleiro que estava atento. Bruno Fuchs. Este é Otávio. Bateu para frente. Se antecipa. Rubens. Agora é com o Deverson. Que boa jogada! Que grande chance! Ele consegue afastar a bola na hora certa. O time está jogando bem, chegando legal, só está faltando uma coisinha para se acertar lá na frente. Almada está avançando pelo lado esquerdo. Teles cruza. Agora a bola dele. Rubens.
Bruno Fux. Este é Otávio. A bola é para ele. E a bola vai nas mãos do goleiro. Teles. Gregory. Meteu o bico lá pra frente. Muito bem a defesa agora. Ele apareceu no momento exato. Saiu a bola. Teles. Vem o passe. Cruzamento de Almada. E a defesa afasta a bola. Paulinho. Medida de bola ali para o companheiro. Zaracho. E ele consegue o desarme. O Luiz Henrique. A troca de passes é bem rápida. Passe rápido e curto. E ele aparece para o corte. Tentou o lançamento para surpreender a defesa, mas não deu certo. O time não consegue criar espaço para jogadas. Alguém tem que puxar essa marcação, fazer alguma coisa diferente. A metida de bola para frente. Opa, que presente pro adversário. Daverson. Ele consegue uma finalização perfeita e marca um lindo gol. Golaço com muita categoria. Um gol para colocar fogo na final. Não tem coisa mais bonita no futebol do que um jogador com categoria, elegância e inteligência. Essa é para aplaudir de pé, mas pode aplaudir sentado também. Eles conseguiram sair na frente. O Bastos. Será que ele vai chegar? Luiz Henrique. A metida de bola. Que abatida! O Saravia. Rubens. Bruno Fuchs. E vem o lançamento. Teles. Almada. Olha o cruzamento. Eles toda hora estão insistindo pelo ataque pela esquerda. É o caminho. Ele abre o seu time, dá amplitude, esgarça a defesa do adversário. Numa hora dessa, o cruzamento pode dar certo. Como dizia o velho e brilhante narrador, é bom a defesa pôr as barbas de molho com as jogadas pelas pontas. Entrada providencial. A defesa cortou mais uma vez. Tenta a devolução. Início perfeito de jogo para eles. Já estão na frente. Impressionante a pressão do time para cima do adversário. Tem cheiro de show de bola hoje. Quem recebe é Paulinho. Rubens. Bola para frente. Zaracho. O Botafogo usando toda a sua força aérea hoje. E ela é bem forte. Difícil você fazer uma bateria antiaérea contra um time como esse. Chuveira levanta a bola para a área, faz uma quermesse dentro da área adversária. Mas dá certo, porque a chance de descolar alguma coisa boa é grande. Gregory. Paulinho. Everson. Vai fazer! Entrou! Gol! E o time
ele vai ampliando a vantagem. Eu acredito que isso esteja no plano de jogo deles. A ideia é tentar forçar o erro, puxar o contragolpe sempre que possível e está funcionando muito bem. Conseguem ampliar a vantagem. Milton tá numa fase, diria um grande amigo meu, esse time, que olha, ainda cabem mais gols, tem bola pra isso. E o time parte em contra-ataque. Tomou e saiu na boa. Gregory recebeu a bola. A posição é boa. Cruzamento de Almada. E ele consegue afastar a pressão. Recebeu o passe. Isolou para o mais longe possível. Faz o lançamento. E a defesa afasta a bola. Cruzamento de Almada. O Zaracho meteu um bico nela, lá pra frente. O Saravia recebeu em boa posição. Decidiu jogar pela ponta. Deyverson! Ele mandou a bola para frente. Abriu o jogo lá na direita. Paulinho. Almada. E eles ligaram o contra-ataque. A batida! Golaço! Gol! Outra lição de contra-golpe, de atacar o espaço, marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Bola vai rolar de novo, a diferença agora é só de um gol. Um gol para dar confiança, é manter o ritmo e tentar um empate. Mandou uma bola enfiada. Paulinho, olha a bomba. Chegou bem, recuperou a bola. Boa jogada, mas a zaga chegou bem e matou o lance. Saravia. Ele continua progredindo apesar da marcação. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Rubens. Belo drible, enganou a marcação. A defesa não está de bobeira. Bela disputa de bola. Pegaram ele de jeito, hein? Falta marcada. Opa, amarelou para ele. Lá vem ele pela direita. E ele cruza rasteiro. Fausto Vera.
Saracho. Agora é a vez de Daverson. Marlon Freitas. Tiquinho Soares. Mostrou habilidade. Jogou a bola na área de qualquer jeito. Faltou capricho. Mandou a bola direto para o ataque. Boa bola. Paulinho se posiciona bem na ponta. O zagueiro chegou para afastar o perigo. Almada. Estamos na metade do primeiro tempo e o empate ainda persiste. Chegou na marcação e recuperou a bola. Bom lance, se desmarcou bem, mas a defesa acabou levando a melhor nessa. Agora é a vez de Daverson. Bola com açúcar e com afeto, que beleza. Sarávia. E a defesa levou a melhor na jogada. O Bastos. Foi bem na defesa, foi muito bem. Agora é com o Daverson. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Luiz Henrique. Daverson. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Nada disso, aí ele não passa. Foi para a disputa no mano a mano, mas perdeu a bola. Fausto Vera. Jogou lá para frente para ver o que dá, né? O Bumba meu boi. Afasta o perigo. Vai tentar sair em velocidade. Desarmou o adversário e saiu com ela. O carrinho foi preciso na hora certa para matar o contra-ataque. Milton, meio preocupante o time mostrar tanta vulnerabilidade. Era uma boa chance, não sei como foi que acabou dando... Foi falta, nenhuma dúvida. O juiz está deixando claro para ele. Não vai deixar passar mais nenhuma, hein? Oh. Gol! Ele acerta um chute maravilhoso que vai morrer no fundo da rede. Foi um gol espetacular! Incrível! Bola parada é com ele mesmo. Acho que nem com a mão ele ia colocar tão bem essa bola. Que golaço! Eles estão com dois gols na frente. Já que abriu essa bela vantagem, dá para tentar mais um, né? Boa construção de jogo, tocando para frente e avançando. Passe muito longo, não vai ter devolução. Intercepta a jogada. Marlon Freitas fez o lançamento para frente.
bom passe, pode... Chutou! Defesaça do goleiro. Belo posicionamento do goleiro. Botafogo pode partir para o contragolpe. Geralmente é isso que acontece. Jogou a bola lá para frente. Teles abriu o jogo pela esquerda. Tomada. Recebeu. Olha a batida. Que golaço! Muita categoria! A desvantagem agora é só de um golzinho. Milton, você sabe, normalmente eu não sei coisa alguma, né? Eu não tenho a menor ideia do que vai acontecer no jogo. E um show de gols como esse, então, não dava mesmo para prever. Muito melhor para nós, que jogaço, parabéns aos envolvidos. Mariano. Mandou ela pra frente. Abriu pela esquerda. Roubada de bola. Bela atuação da defesa, hein? Marlon Freitas. Mandou para a zona de perigo. Saracho. Agora é a vez de Deverson. Rubens. É a chance do contra-ataque. Uma chegada bem mais forte. Falta marcada. E vai receber o cartão amarelo. Quem recebe é Paulinho. Rubens. Deixou o marcador da saudade. Rubens. Não conseguiu ultrapassar o adversário. O Luiz Henrique. Está tentando abrir espaço pela direita. A posição é boa. Meteu o bico nela, o goleiro. Acabou com a festa do ataque. A bola é para ele. Rubens. Passe para frente. Saravia. Rubens, Deverson, tiraram o doce da boca da criança. Meteu ali pela esquerda.
Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Chegou junto e conseguiu roubar. Apitou ali o juiz. Falta marcada. Rubens. Não quis arriscar. Lançou para frente. Ele vai continuar tendo problemas se continuar jogando só de costas pro gol. A defesa não tá deixando o cara dominar e girar para finalizar. Que grande chance! Teles. Estamos chegando no final do primeiro tempo com um time em vantagem. Recebeu em boa posição. Abriu ali pela direita. Ele tem espaço para a jogada. Pode ser perigoso. Mandou a bola ali pela esquerda. Enganou a defesa. Armada. E ele chegou ali para tomar conta, hein? Vai pro meio da área. O zagueiro chegou para afastar o perigo. Meteu ali pela direita. Paulinho. Ele conseguiu uma excelente roubada. Estava muito ligado no lance, hein? Boa marcação. Acabou tomando a bola. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Tomou e saiu na boa. Opa, é falta dele. Bruno Fux. Agora Maiano. Fausto Vera. Bruno Fux. Fez a ligação com o ataque. Saracho. Está em boa posição. Bateu pro gol. Olha o drible. E a bola chegou nele. Vai fazer! Vai fazer! Gol! Ele teve muita tranquilidade para driblar e finalizar. Ele é um problema para qualquer defesa e uma solução para todo o time. Conseguiu achar um espaço para se livrar da defesa e fazer um belo gol. E agora são 2 gols de vantagem. O time está muito bem, focado, com intensidade, jogo apoiado, está concentrado, está maravilha. No primeiro, no segundo, no último terço, está beleza. Por isso a vantagem de 2 gols. O Bastos. É, deu aquela rifada na bola. Sarabia.
A corrida foi boa, mas não conseguiu passar pela marcação. Marlon Freitas. Tiquinho Soares. Tentou um companheiro mais adiantado. Agora é a vez de Daverson. Abriu o jogo pela ponta. A batida! Defesaça! Aqui não! O goleiro estava muito atento na jogada. Fez a cobrança curta para o companheiro. Mas que bela bola! Não inventou muito e mandou para longe mesmo. Otávio. Meteu pelo alto. Ele teve a noção perfeita de posicionamento. Mandou pelo alto. Interceptação fundamental. Everson. E o time perde a bola no ataque. Fausto Vera. Agora é com Everson. Rubens. Tem chance de finalizar. E ele perdeu o domínio da bola. Marlon Freitas. Luiz Henrique. Rubens. Verticaliza o jogo. Luiz Henrique. Que beleza, hein? Preferiu jogar para trás. Bruno Fux. Este é Otávio. Mandou a bola pro ataque. E olha só quem apareceu ali na defesa. Que beleza. Recebeu em boa posição. E volta a bola pro goleiro. O Bastos. Colocou a bola na frente. Luiz Henrique. O tempo parece ter passado rápido demais. Termina o primeiro tempo. E agora eu vou perguntar aqui para o meu amigo Mauro Betting qual a opinião que ele teve sobre esses 45 minutos iniciais do jogo. O Atlético Mineiro está na frente e por enquanto está merecendo, até porque não houve nenhum grande erro de arbitragem. O jogo é muito bom, mas para manter esse nível, esse placar, precisa continuar jogando muito bem. Foi um gol atrás do outro no primeiro tempo, mas a vantagem é de apenas 2 gols. A bola já está em jogo. Gregory. Chegou bem, recuperou a bola. Está armado o contra-ataque.
Paulinho. Ótima jogada na frente. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. O goleiro manda para frente. Almada. Tiquinho Soares. Metida de bola ali para o companheiro. Fez falta, sim. O juiz não mostra o cartão, mas o jogo está ficando quente, hein? Essa é aquela famosa última chance que os pais dão, né? Na próxima, se ele olhar feio, vai estar expulso. A batida! Pra fora! Ele gosta de tentar esse tipo de jogada. Certamente vai fazer de novo. Otávio. Rubens. Rubens. Saracho. Abriu o jogo pela esquerda. Mandou um balão lá pra frente. Mariano. Bruno Fux. Fausto Vera. Será que ele vai chegar? Boa chegada. A jogada poderia levar perigo. Ele entrou no tempo certo. O goleiro manda pra frente. Teles. Meteu ali por entre os adversários. Teles mandou para o meio da confusão. A posição. Tiquinho Soares. Essa assustou e quase entrou. Ele tenta afastar o perigo. Passe por cima. Alivia a pressão, pelo menos por enquanto. Olha o lançamento. Vai buscar espaço na lateral. Bela jogada. O Saravia. Agora Mariano. O Saravia. Este é Mariano. Deu um chutão pra frente. Tentou uma bola arriscada. O Botafogo vai fazendo uma boa costura de passes. Lá vem eles de novo. Devolve pro meio de campo. Gregory. Oscar Romero. Gregory. Está em boa posição. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme preciso. Se deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar ainda mais feia do que eu. Zaratio. Pegou no susto. Esse cara sabe ler a jogada. Mandou um cruzamento por baixo. Oscar Romero. Retorna a bola. Parece mesmo a melhor opção. Gregory.
domínio de Marlon Freitas. Chegou no tempo certo. Preferiu recuar em vez de avançar. Bruno Fux. Jogou lá pra frente pra ver o que dá, né? O Bumba meu boi. Chegou na marcação e recuperou a bola. O time conseguiu o contra-ataque. Ele viu uma boa opção na frente. Boa bola, pode dar certo. Olha que cruzamento está sendo feito. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Rubens. Deixou o marcador na saudade. Daverson. Dentro da... Que grande chance! Grande defesa do goleiro. Que segurança, que defesa do goleiro. Abriu pela esquerda. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. É sempre uma situação perigosa. Tá aí o cruzamento. Corte providencial do passe. Zaratio! Marlon Freitas. Achou bem o companheiro. Abriu ali pela direita. Tentou o passe. Marlon Freitas. Marcação cerrada, intensa. Esse é aquele atacante que você precisa ter um cara em cima dele, outro na sobra e outro para pegar a bola dentro do gol que ele fez. Fez o lançamento para frente. Meteu ali pela esquerda. É bom quando o cara tem esse instinto de atacar o espaço e fazer a corrida. Rubens. É, deu aquela rifada na bola. Ele agora mostrou muita qualidade na defesa. Teles. Gregory. Bola pra frente. Paulinho. O Zaratio. A metida de bola pela direita. Recebeu em boa posição. Paulinho! Bela defesa do goleiro. No susto, hein? Ele se antecipou bem demais. Baita trabalho. O zagueiro chegou para afastar o perigo. Otávio. Zaratio. Agora com Daverson. Zaratio. Zaratio! Ele criou um grande lance, não tinha brecha para chutar, não tinha espaço para nada. Ele conseguiu fazer um salseiro e quase que fez. Freitas. Gregory.
recuou para o goleiro. Otávio. Rubem. Bola enfiada entre a marcação. Tem que ter mais esse tipo de movimentação. A marcação chegou implacável nessa. Não deu chance. Tomada. Chegou junto. Roubou a bola. O Saravia roubou a bola na hora certa. O Bastos. O Atlético Mineiro ainda não fez nenhuma substituição. O técnico deve mexer daqui a pouco. Abriu o jogo lá na direita. Recebeu a bola sem marcação. Bola para dentro da área. Abriu ali pela direita. Cruzamento de Romero. Ele chegou por ali para limpar o lance. Tiraram o doce da boca da criança. Ele chegou com tudo e acabou cometendo a falta. Conseguiu tirar a bola dali. Oscar Romero. Recebeu o passe. Meteu ali pela direita. Olha ela, saltou e tocou de cabeça. Foi uma boa finalização. Não entrou por pouco. Opa, tirou dali do jogo. Lá vem a batida. Pega o goleiro. Que reflexo. Foi até bem na jogada. Mas do outro lado tinha alguém que foi melhor. Acontece. E ele chegou ali para tomar conta, hein? E eles tentam sair com a bola. A situação mudou. O Zaracho. Ele mandou a bola para frente. Vai fazer! Mandou um bicão para onde estava virado. Tiquinho Soares. Tomada. Bela entrada, hein? Matou o lance. Vai meter a batida. Seria maravilhoso. Ele fez tudo direitinho, deu um passe açucarado. Era pra ter sido gol. Bruno Fuchs. Rubens. Fez o passe. Belo passe. Deverson. Rubens. Deverson. Bola para ele na lateral.
quase. Meteu um bico nela, lá pra frente. Marlon Freitas. A metida de bola. Tentou o passe. Recebeu ali, pode chutar. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Fez o passe. Agora é a vez de Deverson. Olha a batida. Teve que devolver a bola. Ele prefere recuar a bola. Meteu o bico nela, o goleiro. Otávio. Partiu pela esquerda. Saracho. Agora é com Deverson. Bela, vem o tiro. Foi uma boa chance, hein? Quase saiu o gol. Oscar Romero. O Botafogo está tocando bem a bola. Romero. Driblou, boa jogada. Tentou mais um drible e acabou sem a bola. Não quis arriscar. Rubem. Jogou a bola lá pra frente. Preferiu recuar em vez de avançar. Marlon Freitas. Rubem. A falta está marcada. Que é isso, rapaz? Passe muito ruim. E ele chegou para isolar. Teve que devolver a bola. Bruno Fux. Este é Otávio. Fausto Vera. O Saravia. Belo lance. Paulinho. Nada disso, aí ele não passa. Gregory foi bem na entrada, mais do que bem, eu diria providencial. A posição é boa. Não inventou, mandou pra longe. Otávio. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Saracho. Saravia. Tem muito espaço. Paulinho. Isso aí é falta e o juiz confirma. A culpa, na verdade, foi de todo o time. Os caras estavam com a cabeça e o corpo lá na lua. Deixaram a cozinha escancarada e não tinha outro recurso a não ser fazer a falta. O juiz levou só na conversa, não sai o cartão. O cara já tem amarelo, continua batendo, abusando da indisciplina, vai embora já já. Lá vem a batida, uma bomba! Rubens, olha lá, vem vindo pro meio da área. Saiu pela lateral. Teles. Chegando bem perto do final. Falta pouco para a taça ser entregue. Saravia.
Recebeu na grande área. Mandou a bomba. Tinha muita opção, mas ele simplesmente não viu. Acabou se livrando da bola em vez de passar, por exemplo, fazer qualquer outra coisa. O juiz acaba dando uma falta. Cartão amarelo. Ih, rapaz, a coisa tá ficando feia lá dentro do campo, hein? É melhor os jogadores se controlarem. Bola com açúcar e... Que grande chance! É agora! Gol! Um gol para fazer o estádio tremer! Um gol de jogo grande! Um gol com muito estilo, golaço! O goleiro ficou na torcida para a bola pegar na trave e sair, mas não teve jeito, foi um belo gol. Chegou a hora da substituição. O cara estava pregado em campo, não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida, mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. A diferença agora é só um gol. Com esse gol, o time voltou pro jogo. Agora é tocar a bola com paciência e inteligência, porque pode dar ainda. O Atlético Mineiro vai fazendo uma boa costura de passes. Recebeu a bola. Deixou para trás a defesa. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Que beleza, hein? Prefiro jogar para trás. Olha que antecipação, hein? Estão usando e abusando dos passes. Almada. Gregory. Bola enfiada entre a marcação. Recebeu em boa posição. Olha a chance. O time está vindo com toda a pressa necessária, com toda a pressa do mundo, mas essa correria às vezes atrapalha. Lançou para frente. Everson está impedido. Bandeira marcou. Falta nele. Recebeu bem a bola. Cruzamento para a grande área. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Mandou para a área. Para mim a falta foi bem clara. Opa! Fechou o tempo lá embaixo, hein? Parece o quero-quero brigando com a mariposa.
escanteio. Por cima, subiu! Que beleza! Que chance ele perdeu para empatar. O cara se precipitou, né? Acabou perdendo uma boa chance de empatar o jogo. O Saravia. E ele recebe em boa posição na ponta. A metida de bola na ponta. Olha lá, ela está indo para o meio da área. Milton, nessas horas, para não dizer em todas, o mais importante é manter a cabeça no lugar. Se ceder ao desespero, já era. Gregory. Arlon Freitas. Ele mandou a bola para frente. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Teles. Meteu ali por entre os adversários. E ele tira a bola da defesa de qualquer jeito. Vai ter gente nova entrando em campo. É, quando o gás acaba não tem jeito. É por isso que não joga bola, né? O cara precisava sair. Boa intervenção do zagueiro. Cruzou de novo. Dava para ter chegado nessa bola, mas acabou perdendo o timing do passe. O time está fazendo o que pode. Não dá para pedir muito mais do que isso, não. É o que eles podem fazer. Metida de bola por cima. Faltou capricho. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. Correta alteração. O cara estava um peso morto em campo. Tinha mais é que sair. Otávio. Agora Baiano. Querendo fechar o caixão nesses últimos minutos. Botou para correr. Everson tá impedido. É, o que, que eu vou dizer, Milton? O cara tá impedido de novo. Oscar Romero mandou ali pelo meio. A batida! Para aliviar o coração da galera. Tudo igual no placar. Quem diria, hein? Que baita finalização! Bateu na bola com toda a categoria. Uma precisão impecável. Ah, que categoria, que precisão, que frieza para finalizar. Acho que mesmo que tivessem dois goleiros, essa bola entraria. Três eu já não sei. Pronto, agora é hat-trick. Um gol atrás do outro. É um jogo para ele não esquecer, o torcedor também não. Empataram a disputa nos últimos minutos. Agora é com Deverson. Agora é a vez de Deverson. Mandou a bola ali pela esquerda. Boa jogada. Não conseguiu ultrapassar o adversário. Eu não gosto de me arriscar em palpite. Primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Esse é o tipo de coisa que deixa o torcedor transtornado e o comentarista mais chato do que eu sou. Não tem o menor sinal de que esses caras vão atacar. Boa bola!
passou por trás da defesa e recebeu a bola. Tem muito Zaratio. Foi lá no chão, no canto. Até pegou bem na bola, mas o chute acabou saindo na direção errada. O Bastos. Almada. Este é Teles. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Fausto Vera. Tentou um companheiro mais adiantado. E ele consegue o desarme. A metida de bola pela direita. Saravia cruza. Se ele tivesse a chance de tentar de novo, certamente ia fazer melhor que isso. O Bastos. Gregory. O Bastos. Passe para frente. Ele se antecipa bem. Oscar Romero. Alan. Tempo esgotado. O apito final está chegando. Alan. Decidiu jogar pela ponta. A bola volta. O Bastos. É, deu aquela rifada na bola. A metida de bola para frente. É a chance do contra-ataque. O Atlético Mineiro está tentando escapar da prorrogação e das penalidades máximas. Saravia recebeu Zaratio. Que defesa! Boa defesa, que tempo de reação do goleiro. Coloca ordem nas coisas. Boa bola, pode dar certo. Na tentativa de cruzamento, a zaga coloca para escanteio. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. É, quando o gás acaba, não tem jeito. É por isso que não joga bola, né? O cara precisava sair. Opa, tirou dali do jeito que deu. Abriu o jogo pela esquerda. Mandou a bola para a área. Mandou a bola direto para o ataque. Bem ali, tomou a bola. O Bastos. Alan. Está encerrada a partida. Ainda sem vencedor. O confronto vai ser decidido na prorrogação. Os times lutaram, tentaram, mas não conseguiram evitar a prorrogação. Agora não tem mais jeito. É mais futebol e mais cansaço. Fim do jogo. E com este resultado, partimos para uma prorrogação. O juiz autorizou e a bola rola. O time acabou levando o gol de empate no finalzinho. Agora eles vão ter que correr atrás da vitória de novo. Bruno Fuchs. Otávio. Este é Mariano. Boa construção de jogo, tocando para frente e avançando.
forçou demais o passe. Alan mandou ela para frente. Otávio. Ele se enrolou todo e acabou perdendo a bola. Ele chegou no carrinho. Dava a impressão que o juiz poderia marcar a falta. O Bastos. Lançamento longo para o ataque. Tomaram de volta e tão com pressa. Daverson. Chegou junto, desarmou o adversário. Alan mandou uma bola enfiada. Alan. Oscar Romero. Alan. Opa, que beleza! Alan cruza. E ele chegou ali para tomar conta, hein? Everson falou assim: Nimi aqui, ó, Nimi. Teles, bola pra frente. Gregory meteu um bico nela lá pra frente. Vem o passe. Teles, Teles cruza. Um escanteio para o time cobrar. Cobraram um escanteio curto demais. Pode sair o contra-ataque. Agora a maré virou. Vai devolver para o meio. Abriu ali pela direita. Ele viu uma boa opção na frente. Recebeu em boa posição. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Matheus Nascimento. Roubada de bola. Bela atuação da defesa, hein? Retorna a bola. Parece mesmo a melhor opção. Jogou lá pra frente pra ver o que dá, né? O Bumba Meu Boi. Gregory verticaliza o jogo. Coloca ordem nas coisas. Armada. A metida de bola. Olha o cruzamento. O problema foi na execução, mas a armação de jogo até que foi boa. Abriu o jogo lá na direita. Quem recebe é Paulinho. Saravia. A metida de bola. Está em boa posição. Ganhou por cima de cabeça. Opa, que beleza, hein? Perdeu. Que partida equilibrada, né, Milton? Se ele conseguisse marcar agora, poderia ter dado a vitória para o time. Passe curto, não deu para aproveitar. Levou um calor ali, agora quer dar o troco. A situação mudou. Que maravilha de jogada está acontecendo. Ele sempre parte para cima dos adversários, só que desta vez acabou perdendo a bola. É, acabou o espaço dele. A metida de bola para frente. Oscar Romero. E a bola chegou nele. Meteu ali pela direita. Mariano.
Bruno Fuchs. Mariano. Ele está buscando o jogo. Dominou a bola. Pode cruzar. Lindo lance. Limpa o lance. Não quis arriscar. Palmada. O Bastos mandou para a zona de perigo. O zagueiro chegou para afastar o perigo. Teve que devolver a bola. Bruno Fuchs. Mandou a bola para frente. Fez o lançamento para frente. Abriu pela esquerda. Ele mostrou habilidade agora, hein? Opa, tirou dali do jeito que deu. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. É, não deu pra enganar ele, não. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Otávio. Metida de bola ali pro companheiro. Meteu ali pela esquerda. O goleirão mandou lá pra frente. Que controle de bola! O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? E assim chegamos ao final do primeiro tempo da prorrogação. E começa a partida. Chegamos aos últimos 15 minutos da nossa maratona futebolística. Tiraram o doce da boca da criança. O Zaracho. Chutou para longe para arrumar a casa. A equipe ganha um lateral. O Botafogo colocou o sangue novo em campo. O cara estava pregado em campo, não tinha mais como continuar se arrastando. Foi boa mexida, mais por uma questão física do que propriamente técnica ou tática. Agora é a vez de Deyverson. O Matheus Nascimento. Este é Teles. Tentou um companheiro mais adiantado. Mandou a bola ali pela esquerda. Muito talento, joga bonito. Teles mandou na área. E o juiz marca falta. Ele poderia até ter mostrado o cartão nesse lance. Faz a finta. Recua a bola para recomeçar a jogada. A posição é boa. Tira dali a zaga. Conseguiu escapar ali num primeiro momento, mas a defesa conseguiu apagar o incêndio.
Não tinha espaço, com tanta gente dentro da área, estava na cara que ia ser difícil ser alguma coisa boa nesse lance. O Bastos. Teles. Mariano. Ele mandou a bola para frente. Está tentando chegar à linha de fundo. Está buscando espaço. Trabalhou bem com o companheiro. Capricha no cruzamento. Bola para frente. A zaga estava esperta no lance. Quando ele tentou fazer o giro, já tinha alguém em cima dele. E ele perdeu o domínio da bola. Paulinho. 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 Perdeu. Que fase a dele, hein? Jogou lá pra frente pra ver o que dá, né? O Bumba Meu Boi. Jogou a bola lá pra frente. Passe pra frente. Agora é a vez de Daverson. Chegou firme e acabou cometendo a falta. Chegou bem, recuperou a bola. E agora, o que é que eu faço? Jogou pro lado que estava virado e pôs homem na casa. O Saravia. Meteu ali por entre os adversários. Tentou o drible, mas foi desarmado. Partiu pela direita. Bola do goleiro. O Saravia. É, deu aquela rifada na bola. Admite que não foi bem no lance. É, calculou mal, acabou perdendo uma boa chance com um passe errado. Mas segue o jogo, faz parte dele. Otávio. Everson pedindo a bola ali na frente. Teles. Teles se mandou lá pro ataque. Chegou a hora da substituição. Na bola. Agora faltou um pouco de sorte para acertar a cabeçada. Otávio.
Retorna a bola. Parece mesmo a melhor opção. Bruno Fuchs. Mandou a bola para o ataque. Oscar Romero. Agora Alan. O Bastos. A troca de passes é bem rápida. Passou pelo marcador. E o juiz apitou em falta marcada. O lance. Já foram em cima de novo. Que fase! Ele nem encostou na bola e fez falta. Ele estava esperto no lance, hein? Agora é a vez de Daverson. Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí, eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Almada. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Abriu o jogo pela ponta. Foi bem ali na defesa. Eu não gosto de me arriscar em palpite, primeiro porque eu erro e segundo o trouxa aqui que fica sendo cobrado. Mas depois dessa aí, eu acho que o jogo vai acabar empatado mesmo. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Ah, Milton, tem pouco tempo até o final agora, né? Vai ser difícil aparecer uma outra chance tão boa como essa para marcar. Ele vai bater o lateral. Arriscou a batida! O goleiro teve que se virar para evitar o gol. Já pensou se ele marca um gol desse? Após 120 minutos, o jogo termina empatado. Agora a definição sairá na disputa de pênaltis. Não dava para exigir mais das equipes cansadas depois de 120 minutos. Agora, tranquilidade, cabeça fria e pé no lugar. Apita o árbitro, fim da prorrogação. A decisão será nos pênaltis. É, eu só estou imaginando o que está passando na cabeça desse jogador. O primeiro a cobrar numa decisão por pênaltis é muito importante. A bola já está na marca para a cobrança do pênalti. Daverson vai assumir a responsabilidade do primeiro chute. 1 a 0, faltam 4. Bateu muito bem, né? O goleiro não saiu na foto. Anote essa frase que é nova também, Milton. Defesa do goleiro e ele solta o grito. Vai tentar ampliar a vantagem. Ele fez e o time agora vai abrindo vantagem. Se ela entra, diminui a vantagem. A responsabilidade dele é muito grande. Foi do lado esquerdo. O goleiro adivinhou o canto, mas demorou um pouquinho para chegar. É a chance de aumentar a vantagem. Muita frieza na cobrança. Agora eles estão com 2 gols na frente.
perdendo por 2. Se ele errar, complica ainda mais a situação. Bola para um lado, goleiro para o outro. Bateu com confiança, sem a menor chance para o goleiro. O Atlético Mineiro vai ficar numa boa situação se ele marcar esse aí. Bateu à direita e o goleiro quase pegou. Ampliou o marcador das cobranças. O Botafogo vai para a bola e se perder, acabou. Se errar, ele decreta a derrota do time. Se ela sai, estava acabado o jogo para ele. Nunca havia falado isso antes e ninguém, nenhuma narração. Goleiro para um lado, bola para o outro, Milton. Atenção, se ele fizer, acabou. Então agora é a hora da verdade.